Vejam, irmãos, vejam que triste. Ao final do Ângelos, do dia 13 de agosto, o Papa Francisco lamentou um naufrágio trágico no Mediterrâneo, onde 40 pessoas perderam a vida. O Papa declarou ter rezado pelas vítimas e disse Com dor e vergonha, é preciso dizer que desde o início do ano já são quase 2 mil homens, mulheres e crianças que morreram neste mar tentando chegar à Europa. Para Francisco, esta é uma ferida aberta da nossa humanidade. Por isso, encorajou os esforços políticos e diplomáticos que procuram curá-lo com espírito de solidariedade e fraternidade, assim como os esforços de todos aqueles que trabalham para prevenir naufrágios e resgatar migrantes. Ele também relatou que na manhã do dia 14, véspera da festa da Assunção da Virgem Maria ao céu, será realizada uma peregrinação. Abafou-os em Camarões, para pedir a paz no país, ainda assolado pela violência e pela guerra. Unamos em oração aos nossos irmãos e irmãs dos Camarões, para que, por intercessão da Virgem Maria, Deus sustente a esperança do povo, que sofre há anos, e abra o caminho de diálogos para alcançar a harmonia e a paz. O Papa Francisco também rezou pela martirizada Ucrânia. Que tanto sofre com esta guerra e garantiu suas orações pelas vítimas dos incêndios que devastam a ilha de Muai, no Havaí.